agacha. Vamos escutar a conversa dela inteira. Ô, Felipe, eu vou ficar agachada no cuidado. Sim, assim. Então agacha aí. Mas, Joãozinho, não sai daqui. Ai, que saco. Eu acredito que eles estragaram meu plano. Eu precisava dos capangas pra me ajudar. Uma pessoa muito especial sumiu. Pessoa especial sumiu? Será que foi a mãozinha? Galera, gente, é o seguinte, hoje eu estou aqui com a filha do It, da Oi, com a filha da Harley Quinn e com o filho do Baixo da Oi, rapaz, chamazinho. Estamos aqui porque é o seguinte, a Isa estava doente, né, Isa? É, eu estava, gente, eu ainda tô um pouquinho resfriada. E o seguinte, os mini vilões estão escondidos e as três mini vilões, filha da Penizinha, a Carol e a Laurinha, elas estão fazendo outras coisas hoje, então elas não vão estar aqui com a gente. Mas tem uma coisa que a Isa não sabe. Conta pra ela, Harleyzinha, quem que esteve aqui no condomínio? A Vandinha. A Melzinha voltou a ser Vandinha? Não! A Melzinha tá resfriada. E o que que acontece? A Vandinha da vida real está aqui no mundo real com a gente! Meu Deus! Sim, é o que eu tô falando. E assim, a gente não sabe onde ela tá. A última vez a gente fez uma armadilha pra ela, né, Harleyzinha? E daí a gente fez uma armadilha pra ela. E ela ficou muito brava, né? Ela ficou bem brava, porque a Laurinha deu uma tacada nela. E ela falou que ia se vingar. Então assim, eu acho que ela tá em algum lugar aqui. E a gente tem que procurar ela e tentar escutar, porque assim... Isa, pensa comigo, ela falou que ela precisava de capangas para um plano dela. Que plano será que é esse? A gente tem que escutar e saber que plano é esse. Será que, tipo, os capangas que ela tá falando, ela quer, tipo, cortar na sua mão e transformar ela de mãozinha? Não, e ela falou que a mãozinha não tava com ela também. Eu acho que tá, a mãozinha tá onde? Não sei. Você viu a mãozinha? Não? A minha tá aqui. A nossa tá aqui, ó. Viu? Vamos procurar ela, ver se a gente acha. O que foi, Batmanzinho? Vem pra cá. Se você fosse a Vandinha, onde você se esconderia? Isa, o esgoto tá aberto. Eu sei porque eu saí daí. Será que teu pai não passou por aqui? Não, porque eu saí daí. Batmanzinho, você já conhece o It, a coisa, né? Que ele se sequestrou, você não lembra? Será que ele vai sair daqui de novo? Eu fiquei bravo com meu papai. Claro, ele só faz coisa errada. Vamos procurar ela. Mas meu pai, ele me proibiu de falar com a minha tia. Eu tô bravo. Por que ele proibiu de você falar com a Penny? Por causa que eles tiveram uma briga feia e agora ele não tá deixando eu falar com ela. Mas claro, a Penny só tá do nosso lado, junto com o Gringa Alequina. Ele não gosta de fazer coisa errada. Todo dia eles estão brigando, ela vai comer. Fala nisso, cadê a Penny? Onde ela tá? Ah, pra variar. Viu? Quem que é o mais novo daqui? Batmanzinho. Então tem que ficar de olho, porque se a Vandinha vai sequestrar a Penizinha na vez passada, vai querer sequestrar ele também. Né? Quem? Ela sequestrou minha prima? É, só que a gente conseguiu pegar ela antes do tempo. Gente, lá! É ela! Parece que ela tá procurando alguma coisa. Mas já acharam o... Ela não tá vendo, agacha aqui atrás da árvore, que ela não vai ver a gente. Ela tá lá, galera. É. Já sei! E se a gente for lá ouvir a conversa dela? Bom, pra descobrir o plano dela? Não, só que o problema é que não tem como passar, tá vendo? Que aqui, ó. Se a gente for por aqui, ela vai dar de cara com a gente. Vamos eu dar a volta. Eu sim, não, vamos dar a volta aqui, ó. Vem cá, Felipe, aí. Vem cá. Eu posso ir pelo esgoto. Não dá tempo. Ela vai ver a gente. Claro que dá. E tem um esgoto bem na frente ali. Vamos pra cá. É isso mesmo. Ó, já sei, vamos entrar nesse negócio aqui, ó, e vamos por dentro. Vai por trás. Vamos ouvir a conversa dela, ver o que ela tá falando. Agacha aqui embaixo, vai por baixo. Galera, agacha, vamos escutar a conversa dela inteira. Ô, Felipe, eu vou ter que ficar agachada no cuidado. Sim, então agacha aí. Mas, Joãozinho, não sai daqui, hein. Que saco. Eu precisava dos capangas pra me ajudar. Uma pessoa muito especial sumiu. Pessoa especial sumiu? Será que foi a mãozinha? Eu
Por que que eles tiveram que estragar meu plano? Eu acho que... Mas a mãozinha é uma pessoa. Mas é uma pessoa, não uma parte. A mãozinha é uma pessoa. Eu sei que é uma pessoa. Vamos sair daqui. Já sei. Vamos tentar achar outro mini vilão aqui pra ajudar a gente. Vamos chamar o filho do... Coringa! Vamos chamar o Miguel. Viu? Escuta. Ela falou de pessoa. Vamos sair daqui. Ela perdeu alguém importante. Vem pra cá. Será que é o irmão dela? Não sei. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra... Galera! Meu Deus, ela falou que perdeu alguém importante. Tá procurando alguém. Eu acho... Ou será que é o irmão dela? Então, é isso que eu disse. Ou será que é... Não sei. Você é Nid, não sei. Será que ela realmente tem uma filha? Não. Vai... Acho que filha vai ser não. Vai ser uma... Vai ser uma... Pessoa da família. Não sei. Realmente. Galera, comenta aqui embaixo quem vocês acham que a Vandinha tá procurando. Tchau, até o próximo vídeo.